internet, de professores, é uma missão iniciar alguma violência contra crianças e adolescentes. O projeto também inclui a omissão nas mesmas penas previstas para maus-tratos. Atualmente, pode-se usar prever penas para quem cometeu maus-tratos contra crianças e adolescentes que variam de detenção de 2 anos a 1 ano até reclusão por 12 anos. O artigo prevê também o aumento de 50% da pena se a vítima for menor de 14 anos. A proposta da deputada Rosângela Gomes, do Republicano do Rio de Janeiro, inclui na mesma cena a reserva de 50% se o crime for cometido no ambiente familiar, de instituição religiosa, de saúde, de ensino, de assistência social ou recreativa, sejam águas públicas ou privadas. Segundo a Rosângela Gomes, o projeto tem a necessidade de fazer com que as pessoas próximas se sintam impulsionadas a denunciar os casos de abuso. O processo está na porta de votação de plenário, porque, segundo a deputada, está diretamente ligado ao isolamento social. Ele se faz extremamente necessário, principalmente agora que as vítimas, as crianças e os adolescentes estão convivendo ainda mais dentro dos lares com seres agressores. A proposta também leva um aumento de pena para os casos de violência sexual em 50% quando o agressor for parente ou se o crime for cometido no âmbito de instituição de saúde, religiosa, educacional, de assistência social e recreativa, públicas ou privadas. No caso das empresas onde ocorrerem esses atos, elas poderão ser criminalizadas penalmente com a suspensão de suas atividades. Já o agressor será passado de proteção na instituição da Rádio Câmara de Brasília, Carla Alessandro. Projeto de aluguel republicanos do Paraná prevê internet gratuita em estabelecimentos públicos. O deputado afirma que a proposta torna-se ainda mais importante em tempos de pandemia, uma vez que poderia ajudar alunos da rede pública que não têm acesso à internet em casa a realizarem trabalhos estudativos. Haroldo Martins atende uso de recursos do FUST, o Fundo de Universalização dos Serviços de Telecomunicações, na implementação do projeto. Ele frisa o caráter social do curso e cita que é necessário que a regra de utilização do serviço para que o maior número de cidadãos possível possa participar de forma segura. Precisamos criar um estabelecimento aberto ao público em geral. Que o serviço seja disponibilizado de uma maneira que haja ordem, que haja senha, que usuários internos sejam logados a atender esse serviço por uma razão de limite, serviço técnico e de limite de tempo para que outras pessoas possam usar. Não é nada de outro mundo, mas tem que ter a população, principalmente com a população carente, porque quem vai necessitar ter esse tipo de serviço, com certeza são pessoas que precisam. Principalmente seja utilizado com o intuito de beneficiar o lado estudantil dos alunos. Da Bahia parabeniza todos os eleitos de todas as regiões no último dia 15 de novembro. O deputado destaca que 92 prefeitos e 716 vereadores do Partido Progressista foram vencedores da turma. Do Amazonas critica o relatório final apresentado ao projeto conhecido como BR do Mar e que pretende incentivar a navegação de cabotagem no Brasil. O parlamentar afirma que a medida é um desastre para as regiões norte e nordeste, em especial para o Amazonas. Segundo Marcelo Ramos, os filósofos faz com que as regiões mais ricas do Brasil recebam o mesmo benefício das regiões mais pobres, aprofundando as desigualdades e trazendo prejuízos financeiros, principalmente para as regiões menos desenvolvidas do país. Fausto Pinato, do PT Paulista, também critica o relatório apresentado ao projeto BR do Mar. O deputado entende que o texto prejudica os caminhoneiros e despreza a nota do CAD, que, segundo ele, é o único documento técnico efetivamente produzido que mostra os prejuízos concorrenciais que as modalidades de acatamento propostas pelo BR do Mar causam. Para Paulo Pinato, o BR do Mar é um programa que prestigia a caracterização do setor e a evasão fiscal. Ao invés de reconhecer a popularidade dos milhares de caminhoneiros que podem contribuir para o desenvolvimento da intermobilidade, o deputado afirma que a proposta fortalece meia dúzia de grandes empresas americanas, ignorando o abuso do poder econômico que já exerce sobre toda a cadeia da concorrência.
projeto apresentado por Arnaldo Jardim, da Cidadania de São Paulo, instituiu o FIAGRO, Fundo de Investimento para o Setor Agropecuário. O deputado explica que a iniciativa visa aproveitar a boa experiência